tudo bem, é pá, olha, tivemos o dia quase todo em Faro, na parte velha. É. Caramba, meu, este gajo é verdadeiramente obcecado. Vou falar, que motor é este, pá? Não sei se isso é uma boa sócia ou se é uma trem. Boa sócia. É uma boa sócia. Pronto, é motor de carro. É motor quê? De carro. De carro, pois. Não tem mudanças, é direto. Sim, meu. Sim, Carlos. Tudo bem? Olha, está tudo bem, nós já cá estamos. Thank you.
Carlos, ouves-me? Não te consigo ouvir. Não te ouço.
Passam 50 km e vão ver como é que aguentam. Oh!
Música